aqui para mais um episódio de Como Treinar Seu Dragão, essa incrível série que vocês estão amando. Então quem gosta, já bora deixar o like, explode o like, porque sei, pra essa série continuar tendo muito episódio, fechou? Hoje trouxe aqui Kevin do Z pra me ajudar aí. Kevin Z, tá bom, meu querido? Tá bem sabe mesmo? O que eu trouxe? O que, que você trouxe? Papel. Enfim, galera, pra vocês que não viram o último episódio, basicamente conseguimos um ovo de Grito da Morte, que é esse dragãozinho aqui. Quer dizer, já viu ele? Esse aqui é um alfa também. Não, oxei. Oi, meu querido. Eu fiquei sabendo que você ia dar ele pra mim, né? Não, não vou te dar, não. Não é isso aqui, não. Confundiu. Falaram errado pra você. É mentira, fake news. Entendeu? Mas, ó, pra quem não viu o último episódio, a gente conseguiu encontrar aonde tinha um ninho de Grito da Morte e eu aproveitei pra já fazer ele pra chocar, né? Eu tava lendo os comentários e vocês comentaram pra mim uns nomezinhos muito bacana. Mas o nome que eu mais curti, quer dizer, foi do nosso querido inscrito Matheus, entendeu? Qual que foi o nome que ele deu? É, ele deu os dois nomes, na verdade. Um pra fêmea e um pra macho. O pra fêmea, ele colocou espinhosa mortal. E o pra macho, ele colocou espinho mortal, entendeu? Como ela veio fêmea, eu vou colocar aqui espinhosa mortal. Uhul! Ô, louco. Ô, Shea, esse aí deve fazer umas artes bem bonitas, né? Sério, olha, ele é muito brabíssimo, mano. Oh. Nossa, ele é muito lindo, velho. Olha isso, quer dizer... Mano, eu quero muito ver ele nível 100. Vamos fazer o seguinte, quer dizer, você viu que atualizou lá agora no centro? Que dá pra gente comprar as Dragon Twitches com cabeça de dragão? Eu vi, né? E tá bem que alguém podia me ajudar a matar uns dragão. Assim, peraí, tipo, quer dizer, não entra na minha casa. Matei, agora pode entrar. Pronto. Tinha um Creeper que ele explodiu minha casa inteira. Mas continua o que você tava falando aí. Você tem um negócio aqui pra coisar o dragão já, ó. Eu diria pra poucos. Que seja menino avançado. Mas ó, olha aqui, quer dizer, eu já consegui matar vários dragões do Ice and Fire. E eu tenho aqui algumas cabeças que dá pra gente comprar. A nossa, Alex, você nem conseguiu nada aparecer uma cabeça de. Nossa! Olha só! Olha aí pra ver esse dragão aqui. Nossa. Levamos aqui, mano. Pilantra ladrão. Mas ó, quer dizer, vamos lá no spawn trocar aqui essas cabeças com o Dragon Twitches, porque eu acho que dá pra gente crescer os dragões. E aproveitando, se acabar, a gente vai depois tentar matar alguns outros dragões pra conseguir mais cabeças. Ô, mas uma pergunta. Esse Grito da Morte aí, quando ele fica grandão, tipo, ele fica gigantão, né? Tipo, igual alfa. Fica. É que eu nunca vi ele nível 100 em si, sabe? É porque, tipo assim, esse dragão, ele também é um alfa, quer dizer, só que não. Ele é um alfa dos Mortos Murmurantes, entendeu? Não sei se você escutou falar assim, mas ele é um alfa também. Murmurante? É como se fosse, sei lá, mano, é como se fosse raça, não sei entendi. Explicar muito bem. Raça é que, tipo, ele é muito estressado, né? Ele fica... Não, quer dizer, assim. Mortos Murmurantes é aqueles que parecem que vêm do chão, entendeu? Você nunca viu, não? Sério? Não. Ok, então, né? Fazer o quê, gente? É isso. Vamos lá. Comprei aqui, deu pra comprar 40 Dragon Twitch. Só não tem pra comprar com o estágio 3, mano. Eu não consigo comprar, não. Vê se consegue, quer dizer. Vou dar um pouquinho aqui pra também. Estágio 3? Como eu assim? Vou te dropar. É porque tem vários estágios aqui, ó, pra gente comprar. Tem estágio 4. Tenta comprar aí com esses aí que eu te dropei. Dá pra comprar? É Dragon Twitch, tá? Não é Dragon Mil. Eu não consigo comprar nada aqui, não. Não consegue? É, então vai ter que arrumar depois essa lojinha aí. A gente vai ter que colocar certinho pra ter só... Todas as cabeças, né? Não só essas aí que a gente conseguiu comprar. Ah, entendi. Então isso aqui é basicamente do Dragão Fortão, blindão. Isso, é porque são vários estágios, né? Ele bebê, ele adolescente, ele adulto, ele grandão, entendeu? E tem a fêmea e o macho. Então são várias cabeças. Quando era com ferro. Como assim com ferro? Um ferro, era 10 Dragon Twitch. Um apelão, velho. E você tava roubado pra caramba, viu? Ainda bem que o pessoal mudou. Que nada, eu tava só colocando meus dragões nível 100 aqui em 2 episódios. Ainda bem que eu peguei na época, ufa. Ufa. Cadê tu? Tô aqui, ó, volta aqui pra vila. Eu vou aproveitar que eu comprei 40 Dragon Twitches e já vou colocar tudo no meu dragãozinho, mano. Quero ver ele grandão, bonitinho e bonito, entendeu? Tem que dar banho dele depois, né? Quer dizer, assim, ficar eu acho também. Que quando ele cresce ele não fica tão bonito. Não, mas tá bom. Para, tá? Ele é bonito sim. Não chama ele de feio. Ele é bonito. Ser bonito sou eu. No máximo, ele é bonito, arrumadinho. Ele é igual quando as nossas mães falam, quer dizer, a gente pode ser mais feio que foi, mas a mãe, você é meu filho bonito, lindo. Aí ele fica tipo assim, mas é lindo mesmo. Mas é lindo mesmo. Vou até me enterrar aqui, ele vai, tchau. Coloquei ele nível 22 já. Nossa, ele cresce rápido, né? Olha isso. Nível nossa. 22 já, ele mano. Cresce rápido. Eu acho que nada super... Nossa, ele fica muito brabo. Nossa, sabe o que eu queria ver? O quê? Eu queria ver se eu achava um desse aí, ó, diferenciado. Ah,
a textura que você fala? É, só que eu não sei como é que a gente acha isso aí. Não, não é questão de achar, é questão de sorte. Olha aqui, ó, eu consegui um desse já. Só que não esse, mas ó, esse aqui, ó. O quebra-ossos. Você tinha me mostrado. Ele em cima, olha, assim, ó. Tá vendo? Eu notei, É que eu notei que recentemente aqui pelo, andando pelo mapa e tudo mais, tem bastante desses dragões assim diferente agora. É porque a atualização, quer dizer, mudou, então tá bem mais fácil de conseguir os raros. Aí eu consegui. O grandão, hein? Você vai ver quando ele chegar no nível 100. Aí sim, ele fica bravíssimo. Eu não vou ter dragão suficiente, acho que vou conseguir colocar ele no 40, pelo menos. Mas pelo menos, já é muito. 50, 50. Meu aê. Dragãozinho aqui tá sofrendo pra ser nível 20, eu acho. Pronto. Uhul! Agora, no time do que sei, temos um dragão alfa. Um grito da morte nível 50. Eu quero ver quando a gente tiver mais forte, tiver mais cabeça de dragão e conseguir evoluir ele até o nível 100, mano. Ele vai ficar muito bolado, quer dizer, vai ficar muito bonito. Olha isso. Nossa senhora. Mas achei, eu não tô ouvindo. Como assim? O grito, não tô ouvindo o grito. Não, ele não faz barulho, quer dizer, ele eu só achava que ele ia fazer pelo menos um... Não, ele não faz. Mas, ó, aproveitando que você tá aqui, Kevin, eu fiz aqui um esquema. Eu não sei se você escutou aquele canto que as sereias fazem, né? Que te atraem. Você já viu isso daí? Já. Então, existe um tipo de flauta que se chama Siren Flaut. E com ela a gente consegue replicar o barulho que elas fazem. Eita. Tá escutando? Kevin, é o teu dragão! Cadê? Onde? Ele tá soltando o coração! Olha isso, sai dele, sai dele! Ah, eu tô em cima dele. Vai, ele tá soltando o coração. Eu não tô vendo. Você não tá vendo? Funcionou com ele. Isso daqui, pelo que eu entendi, pelo que comentaram pra mim, essa flauta faz as criaturas, né? Os animais ficarem apaixonados pela gente, né? Se a gente usar mundo ice de fire, vai ser muito mais fácil de derrotar ele. Então, isso, por isso que eu te chamei hoje. Eu tenho um local no deserto, quer dizer, que costuma ter aquelas formigas, aquelas grandonas, aquelas minhocas gigantes que saem debaixo da terra. Eu acho que lá dá pra gente testar essa flauta pra ver se tá funcionando. Você quer lá me ajudar com isso? Bora! Então, ó, você vai ter que dar TP aqui que o servidor tá um pouco lagado. Eu acho que vai dar. Pelo menos. Olha só, gente. Esse deserto, pelo que eu tava vendo, tem ali um dragão do Ice de Faro, inclusive. Não chega perto dele, que ele tá vindo. Não quero ir pra cá, não, Alexi. Para. Não, depois vamos tentar matar ele, quer dizer, a gente consegue mais uma cabeça. Ele tá vindo! Corre! Vem pra cá! Tá vambora! Vem aqui, ó. Tem um ninho de dragão. Isso aqui, se eu não tiver errado, é aquele novo que veio. É o Night alguma coisa. Esqueci o nome dele. Que dragão é esse aqui? Vamos. Que susto, tá chegando você. Stalker? Não é o Stalker, não. É outro, na real. Aqui, ó. Vou invadir esse local pra tentar pegar ele. Parece do Egito isso aqui. Isso, gente. Ele é brabíssimo, mano. Olha aqui, ó. Vou conseguir pegar ele já. Vamos ver, veio. É Night Bridge o nome dele, Kevin. Night Bridge. Ele é bacana, é bonitinho. Vou deixar ele aqui pra gente. Ó, tem uns negócios aqui mó da hora. Olha! Isso aqui é legal pra gente fazer decoração na nossa casa, né? Ó, o bloco de ouro. Tô levando tudo. Bloco de ouro aqui também. Eu vou pegar. Dá licença, obrigado. Ah! Quer dizer, relaxa. Deixa comigo, eu mato ele. Quer dizer, vamos testar a flauta. Testa. Cadê onde ele tá? Ele perdeu ele de vista. Tá voante, eu acho. Tá ali atrás, ó, vou testar a flauta nele, galera. Eu vou chegar mais perto que eu conseguir. Ai, meu Deus. Olha lá, KVZ! Ele tá soltando o coração. Ele tá me atacando. Calma, deixa eu matar ele aqui pra você, relaxa. Olha, KVZ, tá fácil, relaxa. Me ajuda, KVZ, chega perto, você tá espada nele. Ele? Tô quase. Toma. Vai, KVZ. Toma. Vai. Mais um, que a gente vai derrotar. Bora! Eita, os lagartão aqui, Shay! Relaxa, só corre. Eu consigo matar aqui, eu tô com geração, fica tranquilo. Calma. Vai! Falta pouco, vai que é Vicente, consegue! Vai! Ai, eu matei você! Então, acho que você coisou o dragão errado, sabe? Eu matei o dragão errado! Foi! E essas cobrando aqui? É o quê? Essas cobras aqui. Isso aqui é desse negócio aqui mesmo. É tipo o protetor daquela portona dimensão. Não sei se você já viu aquela dimensão do dragão. Matamos. Conseguimos. Caramba, olha isso, galera. A gente tá matando o dragão do Ice de Fire muito rápido, mano. É nojento de se ver isso. Tá muito fácil de matar. Bota aqui, KVZ. Muito fácil, eu sofrendo pra isso. Vamos tirar tudo que tem dele, que tem chance da gente pegar a cabeça, né? A gente consegue trocar pro Dragon Crit. Então, só tá meio difícil aqui porque tem fogo. Porque tem uns intrusos aqui atrapalhando. Pronto. Pronto, seguido. Pronto, já foi, KVZ. Pode tirar tudo dele. Aê. Ai. Calma, tem que tirar aqui mais. Ó, já consegui 12 escamas. Tira aqui. Foi. Ó, consegui 12 escamas, consegui 3 Dragon Bone e uma cabeça. Estágio 3, maravilha, mais uma pra gente. Você quer escama, quer dizer, fazer armadura? Ah, aqui, pode ó. Ser, eu aceito. Peguei pra você, meu querido. Mas vamos lá, gente, ó. O real objetivo que eu vim aqui com o KVZ é pra testar essa flauta pra saber certinho o funcionamento dela, né? Aqui nesse deserto tem aquele tipo de... minhoca gigante que sai da terra de tempos em tempos, entendeu? Eu acho que ela é um ótimo animal pra gente testar como é que funciona essas flautas, Kevin.
pra ver se funciona mesmo. Você tá me seguindo? Ó, aqui fala que a gente... Alguma coisa com o coração, mano. Que eles não atacam você. Pera aí, eu vou tentar nesse aqui, ó. Calma. Testei, funcionou. Funcionou? Eu acho que funcionou. Não! Ó, não tá atacando a gente, quer dizer, funciona. Você viu que eles não ficaram... Eles não atacam a gente. Que é o pelão, galera. Ele não dropa nada. A flauta funciona, mano. Oh, sabe o que a gente pode testar isso aí? O quê? Qual que é o mob mais forte que tem aqui? Eu acho que é o dragão mesmo, o do Ice and Fire. Entendeu? A gente tem que pegar um estágio 4 pra ver. E se eu te falar que eu tenho? Só que eu acho que vai lagar se a gente der TP, mas eu acho que eu tenho sim. Vamos lá, ó. Só vou dar uma olhadinha por aqui. Eu nem vou voar porque tem perigo de lagar o servidor. Aqui, ó. Vou testar esse bicho aqui mesmo. Só esperar carregar. Isso aqui é o quê? Esse escaravelho. É um escarab. É um escorpião, é um besouro, na real. Escaravelho, escaravelho. Que é isso, escaravelho? É um negócio que tinha no Egito. Sério? Uhum. Que legal. Vamos lá, eu vou testar aqui então. Oxê, cadê essa minha que você falou? Então, era pra ela estar aparecendo aqui, na real. Era pra ela estar saindo da terra e tentando atacar a gente. Só que não tá acontecendo. Não sei o porquê, eu acho que é porque eu tô gravando, quer dizer. Sempre quando a gente tá gravando, não acontece quando a gente queria acontecer, assim, né? É triste a situação. Não, eu tô achando até bom, porque ultimamente o Minecraft tá me odiando, tá tudo me assustando. Toda hora aparece um monstro diferente no Eu vi, eu vi. Ai, muito bom. É, deu falha, quer dizer, a missão de encontrar as minhocas gigantes não funcionou. Aí a gente vai ter que voltar em outro episódio pra ver se pelo tem. Pelo menos a gente viu que funfou o negócio. Então, mas... A teoria é o seguinte, galera. A gente usa essa flauta em algum animal e ele fica em 10 segundos sem atacar a gente, entendeu? Quer ver se... Foi! Ali elas! Sereia! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou testar nelas. Vou usar o feitiço contra o feiticeiro. Vamos, vamos. Não preciso nem andar. Eu até soltei o mouse aqui que ela me carrega sozinha. Calma, calma. Usei. Usou? Funciona, quer ver se... Que roubado, mano. Mata ela, mata ela. Caramba! Oh, nós literalmente usou feitiço contra feiticeiro, mano. Olha isso. Ela morreu já? Achei fácil, não sei. Tá aqui ainda. Aí, agora morreu. Foi. Oh, que tristeza. Já conseguimos duas escamas. É, galera, a gente tem uma coisa muito apelona aqui em nossas mãos, né? Só queria falar isso pra vocês. Recomendo você fazer uma, quer dizer, isso aqui vai ser muito útil pra dragão brigar contra eles. Vou fazer, porque vai ficar mais fácil de pegar o dragão que eu quero. Vai ficar muito mais fácil. Mas fechou, galera. Era isso só que eu queria fazer. Agora, bora voltar lá pra casa. Na real, eu quero fazer o seguinte. Eu queria muito tentar conseguir mais Dragon Treats, quer dizer, porque os meus dragões do Dragon Fire não estão tão evoluídos. Só o do Ice de Fire que eu foquei muito, entendeu? Então eu queria ver o negócio das skulls. Só que eu tenho só estágio 3, mano. Eu teria que encontrar um dragão estágio 5 ou 4 pra testar, pra conseguir trocar com ele. Você não tem na cabeça, não? Não tem. Quantos dragões você tem do... Como é o nome? Do Dragon Fire. Dragon Fire, eu tenho só o Grito da Morte, eu tenho... Pera, deixa eu apertar Y aqui. Eu devo ter só 6, quer dizer, 6. 6? É. Caramba, só tenho 2. Ah, você começou a série agora também, né? É. É por isso, então. Deixa eu ver aqui, ó. Esse Night Bridge, eu acho que ele é de água. Eu vou tentar fazer ele já pra deixar ele sendo chocado. Que aí, qualquer coisa, a gente já pega e coloca ele pra nascer, fi. Bichão, deve ser brabo pra caramba. Me ajuda o que é você. Pega água pra mim, por favor, se puder. Tem negócio de água aí? Tem aqui em cima aqui, ó. De gelo, na real. No segundo andar. Eu vou pegar só um balde. Não, bobo. Tô falando balde. É... Deve ter... Aqui, ó. Tem no baú aqui, ó. Pega tem aí. Tem 3 aqui. Aí, vou fazer uma fonte infinita aqui perto. O que eu preciso fazer? Onde tem fonte infinita, na real? É, boa. Tem uma água, tem um marzinho aqui do lado. É mesmo. Um eu vou fazer só a parte de casa que vai ficar mais fácil. Aqui e... Aí, maravilha. Fechou. Oh, eu tava querendo testar também, quer dizer, essa flauta, sabe aqueles dragões que ficam debaixo mesmo? A real fêmea, que fica na parte de baixo da terra, do Ice and Fire? O grandão, o que maior que tem? Não. Você não sabe? Do Ice and Fire, os dragões grandes que tem... Não, nem sabia que tinha debaixo da terra. Ih, é? Aham. É porque esse que dropa os ovos do Ice and Fire. É que, tipo, eu só conheço, tipo, os dragões, o dragão vermelho, o verde e o proibido lá. Então, mas é esse que eu tô falando. Ah, tá. É porque na parte de cima costuma ficar os menorzinhos, né? Uhum. Na superfície. E na parte de baixo fica os maiorzão, que realmente dropa os ovos quando você mata. Ah, tá, entendi. Eles costumam falar que é as fêmeas, porque são as fêmeas que realmente dropam os ovos desses dragões assim. Sacou? Eu sei, gostei da tua casa, vou usar ela pra me fazer minhas coisas. Ah, ficou tranquilo, meu querido. Ali em cima também, quer dizer, eu fiz um terceiro andar, ó. O negócio dos dragões híbridos aqui, vendo, ó. Acabei... Fiz uma organizadinha, vai ficar bonitinho aqui, ó. Tem até mesa de cantamento, fi. Vai tá on.
Vou me hospedar aqui na casa. Fica à vontade, faz o teu cafofo na parte de baixo ali, ó, por favor. Que aí você não atrapalha as visitas. Mas ó, galera, eu vou deixar aqui então o nosso Night Brinde, é assim que se fala? Night Brinde nascendo, enquanto vai estar o processo ali, demora muito. Eu vou tentar com o KevZ ir matando alguns dragões do Ice de Fire, porque agora, pra conseguir a Dragon Twitch, né, que é a carne que a gente precisa crescer os dragões, precisa matar outros dragões, né, que é um processo... Ai, difícil, prefiro ferro. Muito difícil. Ó, peraí, quer dizer, deixa eu fazer o seguinte, ó, eu vou fazer um teste aqui, se não funcionar, a gente termina o vídeo, tá? Só isso que eu quero falar pra você. Tá bom. Tá preparado? Tô preparado. Na hora que eu dar, na hora que eu falar A, você dá TP, fechou? Tá bom. Ah, TP rápido. Ai, caramba. Foi. Ali, quer dizer. É isso daqui, ó, véi. Usei. Ah, não pegou nele. Agora vai ter que matar. Vambora. Eu queria matar Deus, pra conseguir. Quer dizer, você está no time do Matador de Dragões, conhecido como Kisei. Ele não corre pra nenhum dragão e se mata ele, entendeu? Então fique tranquilo. Serei seu herói, quer dizer. Tô vendo. Pra fora. Tô vendo. Ai, quer dizer, me ajuda. Pronto, aqui, ó. Eu tenho uma fórmula contra o fogo do dragão. Sabia que se fizer Fire Resistance funciona, quer dizer? Oi? Fire Resistance. É, então, é que eu não tenho Fire Resistance aqui agora, assim, vai. Foi, matamos já. Matou, boa. Tá ficando absurdo de fácil isso, eu tô ficando de cara, quer dizer. A gente tá matando dragões muito rápido. Nem suei, nem cliquei duas vezes. Você tem que conseguir uma Dragon Hydra, o coração da Hydra, viu? Porque ele dá regeneração 3 pra você. Coração da Hydra? É, você não sabia disso não? Não. Você tá atrasado, hein, Kevin? Vamos gravar? Obrigado. Fire Dragon aqui, ó, coração de dragão pra mim. Aí tira tudo aí, peguei mais um Skull estágio 3. Na hora que liberar na loja, eu já vou ter muita cabeça de dragão estágio 3 pra conseguir meio que matar. Se você quiser, quer dizer, pode rapelar esse local aqui, mano. Tem muita coisa boa aqui que você vai utilizar. Mano, tô pegando, normalmente. Foi aqui que eu consegui um monte de osso pra fazer Dragon Tree. É? Acho que eu tô com 4 packs já de louco, tudo isso? Uhum. Caramba, mano. Mas então é isso, gente. Eu vou ter que dar uma olhadinha agora. A gente vai ter que esperar atualizar o spawn lá pra gente conseguir comprar certo agora as Dragon Treats. E eu vou ter que fazer outra armadura também. Quer ver? Você conseguiu pegar a escama? Porque eu tô sem escama agora pra fazer outras armaduras. Não, é. Eu tô com 32. 32? Pode ficar pra você, então. Eu tento conseguir depois outras. Relaxa. Tá bom. Eu acho que eu devo ter algumas aqui no baú aqui, ó. É, dá pra fazer outras aqui. Tem muita no baú aí. Então, meus queridos, quem tá curtindo a série, não esquece agora de comentar muito, porque sei o nomezinho pro nosso novo dragão que eu vou fazer nascer no próximo episódio, que vai ser o Night Brinde, entendeu? Que, igual o que a VZ falou, ele parece ser um dragão do Egito, né, quer dizer. Um dragão faraó. É. O Kou que ia gostar desse dragão, mano? O que foi? Eu encontrei ele. Encontrou quem? Dragão proibido. Mentira! Você encontrou mesmo! Quer matar ele agora? Eu topo. Eu tenho medo. Eu topo. Você quer? Eu topo. Espero chegar perto, quer dizer. Hipopotiza ele, gente. Hipopotiza. Calma. Toma, trouxa. Ai, bugou, lagou. Não. Cadê? Não sei onde ele tá mais. Ah, mano, ele tá aqui. Aí, quer dizer, relaxa. Vou matar pra você. Vamos, quer dizer, vamos, a gente consegue. Vai, mais um dragão. 3 dragões no mesmo vídeo, galera. Será que a gente consegue? Verás. Vai, KMZ! Aproveita. Quase. Ele focou só em mim, aproveita, vai, continua. Eita caramba! Vai, ele focou só em mim, continua. Aê! Beleza, tá indo. Aê. Vai, KMZ, falta pouquíssimo. Vai! Vai, KMZ! Ai, caramba! Nossa senhora, ele realmente focou só em mim, velho. Ele cagou pro Kevin. Aí, mais espadada. Vai! Matou! Aí, agora foi você que matou, KMZ. Você pegou até a conquista dele. Tá comendo, daquele jeito. Aê! Agora me dá as escamas dele, pega as coisas. Não, pode ficar com a escama verde pra você. Não, aqui, não, ó. Eu quero essa escama aqui não, é legal. Não, a escama verde é mais bonita. Não, essa aqui é mais legal, eu gosto dessa. Ai, ai. Pronto, obrigado. Joguei no fogo. Ih, caramba. Eu achei que tinha jogado mesmo, velho, fiquei até com susto aqui. Cadê? Você dropou mesmo a escama desse? Dropei daí, ó. Cadê onde? Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, dropou 16 que... só, dá pra fazer pouca coisa. É. Ah, dá pra fazer um caçapete. Aqui, ó, toma aqui pra você, ó. Consegui pelo menos as cabeças estágio 3, ó. Pegam alguns pra você aí. Boa! Quanto depois... Dragon Twitch tem esse aqui? Então, isso aí deve dar umas 30 Dragon Twitch. Umas 30 a mais, né, se verdade. Eu quero encontrar um dragão proibido, quer dizer. Só que nível 5, tá ligado? Estágio 5 pra conseguir o ovo dele e fazer ele ser chocado. Mas então é isso, galera. Não se esqueça de comentar pro que se aí não me inscreva pro nosso próximo dragão. Dragão! Porque é o seguinte, eu mando nessa e fui! Just let